Teatro Municipal registrar um dos momentos mais importantes para os produtores de cacau, o lançamento do documentário O Nó, um registro histórico da introdução da vassoura de bruxa nas plantações de cacau do sul da Bahia. Vamos conferir agora. O lançamento do documentário O Nó, Ato Humano Deliberado, superou a expectativa de público durante o Festival de Cinema Baiano, que ocorreu em Ilhéus. Deixa de ser uma introdução acidental e passa a ser uma introdução induzida, deliberada, trazida pelo homem. O filme trata da introdução da vassoura de bruxa nas plantações de cacau do sul da Bahia. Um ato criminoso, mas sem culpado, de acordo com o inquérito instaurado pela Polícia Federal. Bem, isso reflete um pouco a situação que passa a região. Uma situação terrível, o cacau, que é a base econômica, vive dias assim muito ruins, né? Decorrente desse desastre, dessa catástrofe, desse crime absurdo que aconteceu, foi descoberto em 1989, e boa parte da população conhece as consequências, mas não conhece as causas disso, e o filme é uma oportunidade. E essa, amiguinhos, é a verdadeira história do cacau. Não sei por quê, mas tem gente que não acredita. Entre os personagens do filme, pessoas que ajudaram a introduzir a vassoura de bruxa na região e também agricultores e trabalhadores que sofreram e ainda sofrem as consequências dessa praga que reduziu drasticamente a produção de cacau no estado. A região acabou e eu fiquei muito triste. Meu marido está há 17 anos que meu marido faleceu, mas eu ainda continuo com minha fazenda de Maraú, pouca mais continua, do município de Maraú, viu? Mas o importante para mim agora é o principal. A gente sabe que tudo que aconteceu, perdeu todo mundo, a região perdeu a distribuição de renda, foi reduzido o emprego de empregados, né? E a situação econômica da região tornou caótica. Né? Você vê hoje o que foi feito, né, pela SEPLAC nos anos 70, 80, né? Praticamente foi tudo destruído. E a região pagou por isso aí, a sociedade pagou por isso aí. Os trabalhadores, né, com um desemprego muito, muito elevado, hoje sem perspectiva de retornar para o campo, porque vieram para a cidade e hoje perderam essa relação que tinha com o campo. Certamente esse é um dos poucos que trata de um tema que está afeto a nossa realidade e a realidade e a nossa história mais recente do que aconteceu. É um trabalho assim muito bem elaborado, muito bem feito, um trabalho que não faz acusações levianas, um trabalho que se fundamenta apenas em documentos, naquilo que aconteceu. Olha, nós estamos muito satisfeitos e acreditamos que vai ser assim, esse documentário vai fazer história, vai mostrar a nossa história. 425 ingressos disponibilizados para a sessão foram esgotados antes da exibição do filme. E por conta da grande procura, a equipe do FECIBA realizou uma nova sessão. Inclusive, esse foi o filme mais procurado. Desde quando a gente abriu a venda do passaporte pela internet, as pessoas já compraram antecipadamente. Tanto que a gente teve overbook. Hoje, desde as 2 horas da tarde, já acabaram seus ingressos, a gente não vendeu mais. E por conta disso, a gente abriu uma nova sessão no sábado, às 2 horas, para exibir novamente o filme. Cacauicultores e representantes do setor, como o Instituto Pensar Cacau, grande apoiador do documentário, externaram a satisfação em ver o sonho concretizado. Gente, você está vendo aí as pessoas, né, vindo assistir o filme, por quê? Porque acreditam ainda na região, acreditam no cacau, acreditam que tem uma alternativa. Né? Essa região não vai ficar nunca livre do cacau, graças a Deus. Então a oportunidade é essa, para a gente resgatar essa história, tentar sensibilizar, né, quem pode realmente resolver a questão do passado, a questão do endividamento, da lavoura, fazer novos investimentos e corrigir de novo essa cultura, que é a base econômica dessa região ainda. Trabalho de muita luta, né? muito suado, muito difícil, né? Feito com pouco recurso, catando, né, o produtor, muito original, porque feito por produtor, né? Sem dedo de político, meio. Eu acho que muito original. Eu hoje estou assim, muito satisfeito com esse filme aí.
mostrando realmente o que aconteceu com a nossa, região. Um filme que dá para, de A a Z, entender a situação. Uma linguagem boa, leve, que as pessoas que nem conhecem o cacau vão conhecer. Inclusive, a importância do cacau na conservação da floresta, né, da mata, do remanescente da Mata Atlântica. O reconhecimento do esforço dos cacauicultores para a conclusão deste trabalho também foi lembrado. Esse filme foi esperado com grande expectativa. Durante um ano, a produção do companheiro Dilson Araújo, uma produção, um esforço muito grande dos produtores de cacau. O tema é um tema que não é novo. Fala-se na entrada criminosa da vassoura de bruxa. Isso, durante o período, foi debitado a cinco colegas meus da CEPLAC. E isso me deixou muito incomodado. Eu sou servidor da CEPLAC, sou servidor público, e à época eu era militante do Partido dos Trabalhadores. E eu, pessoalmente, me senti muito incomodado com essa denúncia. Mas espera-se que o filme foi um trabalho histórico, documental, tem depoimento de CEPLACianos, tem depoimento de autoridades, e espera-se que eles venham elucidar. Então o Nó vem num momento muito oportuno para poder dar consciência, né, a toda a sociedade aqui, né, da região, sociedade brasileira e internacional, do que aconteceu aqui, para que a gente possa fazer justiça e virar essa página e construir um futuro. Eu tenho certeza que essa região há de ser uma região muito próxima, mas é preciso virar essa página. A luta continua mais do que nunca. Nós vamos percorrer os quatro cantos dessa região, fazendo apresentações do nosso documentário. Vamos fazer a competição de alguns, com uma grande quantidade de DVDs. Todas as autoridades, né, o judiciário, executivo, legislativo, vão estar recebendo. Temos apresentações já agendadas com a OAB, Lojas Maçônica, Camacan já está agendada uma nova apresentação, e Piauí, enfim, os quatro cantos dessa região. Posteriormente, a gente vai fazer alguma coisa também em Salvador, nas principais capitais do país, Brasília, e aí depois dar um salto para fora, no exterior, para que o mundo inteiro conheça o que aconteceu aqui nessa região e que não volte a acontecer, não no cacau somente, mas em outra cultura qualquer, um crime de terrorismo biológico.